Ah, eu acho que com o Bale, Neymar, eu acho que não chega nesse nível. Eu acho que chega, cara. É, e interessante, né? O Bayern, que é um timaço, é um time extremamente coletivo, né? Sim. Os times do Guardiola são assim. Tá, tem, exatamente. Tem qualidade. Tem o Robin, tem o Ribéry, mas é um time extremamente... Não tem nenhum super craque, mas todos são grandes jogadores. Embora o Robin seja um animal. O Bayern Munique tem super craque. Mas não do nível do Cristiano Ronaldo e do Messi. Ah, tá. Mas é aquele que vem logo abaixo, Robin, Ribéry. Eu daqui a 2 anos, eu espero que os elogios dados ao Neymar, quando ele jogava aqui no Santos, sejam dados agora na melhor fase. Claro. Se confirmou. Claro. Exatamente. Mas não é se confirmou. Eu acho que os elogios estavam certos, né? Não, Neymar genial é agora. E agora não vejo ele ser chamado de gênio. Ele sempre foi. Ele foi chamado aqui contra o Paulista de Jundiaí, contra o Daniel, pro patamar do futebol brasileiro. Contra o Atlético, o Real Madrid. Aliás, ele já tinha mais ou menos uma adaptação aí do que poderia projetar na vida dele. Ele jogava com o Real Madrid aqui, que é o Atlético Paranaense. O Paulista de Jundiaí, o Getafe, é a mesma coisa, Daniel. Não, mas o Real Madrid... Madrid não é, velho. O Daniel, mais se confirma, porque quando o jogador ele é genial no patamar técnico que nós temos no futebol brasileiro, e aí ele vai para a Europa e ele joga com uma turma considerável, e ainda assim ele não sente a diferença. Chamado, que ele era chamado pelo exagero nosso também, ele era chamado de gênio quando ele brigava com o Dorival Júnior. Mas eu discordo de ti, não é exagero. Agora que ele é gênio, rapaz, ele tá jogando demais. Aí não tem mais rótulo para dar pro Neymar, claro, esgotaram tudo no começo, né? Aí o cara tá jogando um monte e tu não move os rótulos que o Neymar merece. Mas ele merecia já quando jogava. Não, ele merece agora. Com 18 anos ele sobrava. Não, ele era um baita jogador. Ele não era gênio ele é agora. Olha como é que ele tá se destacando com a parceria que ele tem e com alguns adversários que ele está enfrentando. É, mas agora que ele é genial, velho. Genial é exatamente... Agora vocês não falam, vocês esgotaram tudo aí no... Imagina se nós tivéssemos que discutir um jogador ruim, se nós estamos passando 10 minutos para discutir. Eu não tô discutindo. O Ribeiro fazer. Não, só um pouquinho, não. Você comenta essa injustiça, eu não tô discutindo o Neymar, eu tô discutindo vocês. Que são ruins. Porque o Ribeiro faz isso, o Ribeiro faz isso da forma negativa. O tal jogador é terrível. Calma, se ele é terrível, que estamos... Nós temos a felicidade da lei trabalhista estabelecer que é um mês de férias para cada um, para a gente ficar longe do Ribeiro. Aí tu vem aqui e lembra do Ribeiro, esquece o Ribeiro. Pô, tava tão bom o programa, né? Foi lembrar do Ribeiro, né? Pô, nós estamos falando do Neymar e tu fala do Ribeiro. Pareceu o Alisson e o Valdívia. Exatamente, né? O Alisson e o Valdívia. Um do lado do outro. Um abraço pro nosso Valdívia mágico e pro goleiro Alisson também. Vamos ao intervalo, na sequência tem mais os donos da bola aqui na Band. Até já. A princesa não quer dar uma voltinha no meu Renault Zero? Não, obrigada. Já tenho o meu. E você também quer um Renault Zero? Então corra para a concessionária e aproveite as ofertas. Sandero com mar e direção, só R$34.990. Com taxa zero em 36 vezes. Logan com mar e direção, apenas R$36.990. Com taxa zero em 18 vezes. E Duster completo, só R$57.990. E taxa zero. Aproveite que é só até o dia 23. Esportes. Tudo para tudo quanto é esporte. Bom, o técnico Luiz Felipe Scolari tem alguns problemas para escalar o time para o final de semana, né? O Grêmio está focado no Campeonato Gaúcho, tá de folga nesse meio de semana. E mesmo depois da recuperação que aconteceu nas últimas rodadas, o Grêmio virou líder e tal, o Filipão de novo vai ter uma dor de cabeça aí, porque não só perdeu os uruguaios no final de semana, o Cristian Rodrigues e o Brian Rodrigues, que estão lesionados, o Ceboja com um estiramento na coxa e o Brian Rodrigues com uma lesão no ombro, mas também ele tem outros problemas. O Felipe Bastos, por exemplo, está suspenso, mais uma vez, é bom a gente explicar, né, porque ele na expulsão contra o Brasil, ele recebe o vermelho direto depois de um primeiro amarelo em que já dava a suspensão automática pelo cômputo dos amarelos, o vermelho dá mais uma, então por isso que ele pegou dois jogos. Outros jogadores podem desfalcar o Grêmio, como é o caso do Marcelo Groy, podem, não vão desfalcar, que vai servir a seleção brasileira. Então, olha, vai ser difícil montar esse time aí pro final de semana, e o Grêmio encara o Lajeadense na Arena, 6:30 PM do domingo. O Maicon vai se fixando no time no lugar do Felipe Bastos, né? Pode ser. Mesmo que eu ache
Eu tô vendo muitos elogios ao Maicon, que realmente fez uma boa partida, mas eu acho que segunda função não casou muito bem com ele. Acho que o Mamute entra no lugar do Brian, né? É, o Mamute. Tava tendo sequência, né? E claro, né? Chega o Brian, um jogador com cartaz. E o Rodrigues entra o Luan. Entra o Luan. Entra o Luan e tá feito o time. Luan no lugar do Cebola, o Mamute no lugar Douglas, do Brian. Juliano, Douglas, Luan e Mamute. É isso aí. E o com o Maicon antes no lugar do Felipe Bastos. O Ramiro já tá bem pra começar o jogo, será? Ele jogou o segundo tempo só. Né? Eu acho que começa já, né? Vamos ver. O Ramiro é o titular da primeira função do meio-campo. Igual é time para ganhar do Lajadense. O Rodolfo não treinou ontem, mas deve voltar aos treinos amanhã. O Erazo vai embora quando para a seleção dele? Ele joga ainda final de semana, Eu acho que joga. Joga final de semana. Depois que ele vai. Isso. E também nas laterais. Nas laterais, o Filipão ainda não sabe. A questão do Júnior não foi resolvida ainda, né? Como é que tá a mão do Marcelo Oliveira, que tinha batido a mão? Ele vai jogar, também, né? Tava machucado. Mas ele parece que ele vai jogar. O Marcelo Oliveira vai ser o lateral esquerdo, com o Ramiro na primeira função no meio-campo. Aliás, o time titular do Grêmio, Chico, não tem Júnior. O time titular do Grêmio é o Marcelo Oliveira na lateral esquerda e o Ramiro abrindo meio-campo. E o Matias Rodrigues. Hã? Ontem a gente marcou no bingo box que o Baldassi falou. Hoje o bingo do time ideal do Grêmio, time que ideal. O Baldassi falou. Meu time ideal do Grêmio. Por que vocês não vão catar coquinho? Gonçalo. Mas o Baldassi tá falando certo, né? Claro, só pra gente não deixar passar, né? Gonçalo tem informações sobre esse time do Grêmio aí. Fala, Gonçalo. Chico, em relação aos selecionáveis, o Marcelo Groy viaja sábado para a seleção brasileira e não joga. Ele fica fora contra o Ajadense, contra o Novo Hamburgo e contra o São Paulo. O Erazo viaja segunda para a seleção do Equador. Ele fica fora contra o Novo Hamburgo, São Paulo e contra o Campinense na Copa do Brasil, que é dia 1º de abril e dia 31 de março. Ele joga amistoso em Los Angeles, do Equador contra a Argentina. O Brian Rodrigues será reavaliado, o Cebola está fora e o Marcelo Oliveira, como disse o Baldasso, deve jogar. Muito bem. E o Jeromel, a gente ainda está aguardando pelas informações, está treinando normalmente. Cara, Jeromel é o seguinte, a informação do pessoal da reportagem é o seguinte, o Jeromel está bem, só que ele está passando por um processo complicado de recuperação de confiança de quem teve um problema no ombro grave, tanto que operou o ombro. Porque o ombro é o seguinte, velho, tu passa a ter medo de cair. Medo de cair para um zagueiro, ainda mais. Imagina pro um zagueiro, né? Com medo de cair, cara. Disputar uma bola no alto, trombada, né? Alguém flagrou, não lembro quem foi que me contou, talvez tenha sido até o Cadu que me contou agora pela manhã, que o Filipão parou o Jeromel no treino e disse, Jeromel, te solta, velho. Foi o nosso cinegrafista Charles Martins. Mexe os ombros, te solta, o cara tá com falta de confiança. E isso é um negócio complicado, né? É, isso aí demora um tempo, né? Mas se clinicamente ele tá bem, tá treinando, só falta isso, realmente, para que ele possa voltar aos gramados. Jeromel terminou muito bem em 2014. Para mim, foi o melhor zagueiro do Campeonato Brasileiro do ano passado. Ele começou meio mal, mas foi se afirmando, virou... Ele foi melhor que o Rodolfo. Virou o par perfeito do Rodolfo. Ele foi melhor que o Rodolfo no Campeonato Jeromel Brasileiro. Jeromel incontestável. Jeromel e Rodolfo é uma zaga que... O Grêmio, se o Grêmio tinha tantas desconfianças, não era esse o caso, né? Ainda mais com o Groy na grande fase que estava. Por isso o Grêmio teve a melhor defesa do brasileiro também. Mas essa, embora a contratação do Erazo, o Jeromel e o Rodolfo é a zaga titular. Sem dúvida. Até porque o Erazo casou bem, porque o Erazo é o espanador, né? Caiu, vai lá e ele se vivifica. Tu tem um zagueiro bom, tecnicamente, com condição técnica de jogar, e o outro que tira a bola pra o Erazo, dia 31 deste mês, enfrenta o Messi, Equador e Argentina. Tu vê. Messi contra Erazo. Acho que ele vai ter alguma dificuldade ou não? Chupa, Messi. Que bom. Pode saber que o Messi é Lionel Andrés Messi? Não. Sério? Mais um que é homenagem ao D'Alessandro. Mais um, é isso aí, homenagem ao D'Alessandro. Revelei o que a gente estava segurando há horas, a informação. Puxa vida, agora vai ser difícil. O Baldassi não vai dormir essa noite, cara. Cara, eu sugeri para minha esposa que o meu primeiro filho, Antônio, se chamasse Andrés. Ela não aceitou. Tu sabe que o D'Alessandro, quando comemorou o último gol... Em homenagem ao seu filho, o terceiro filho que vai nascer. Isso. Muitos torcedores deram parabéns pro Baldassi. Parabéns, o Baldassi está grávido. Parece que o nome da criança vai ser Juliano. Juliano Baldassi. Juliano Baldassi. Hoje tem jogo de gaúchos também pela Copa do Brasil. Brasil de Pelotas, o Chavante encarando o Flamengo no Maracanã e a Band transmite, hein? Partidas 21h45, 9h10 da noite. Já abrimos a transmissão. O jogo em Pelotas, há duas semanas, terminou com vitória do Flamengo por 2-1 e, na verdade, o Flamengo estava eliminando o jogo da volta,
mas aí no finalzinho, foi o Foster ou foi o Nena? Acho que foi o Nena, que entrou na bola. Foi um entreveiro, né? Entreveiro lá, Brasil de Pelotas. Empurrando a bola para o fundo da rede. Eu friso a mesma coisa que eu tinha falado há duas semanas, por melhor que esteja o time do Brasil de Pelotas, por melhor que seja a torcida do Brasil de Pelotas, mas o Brasil levou o jogo para o Maracanã. Isso foi alcançado. Isso já é... Já é algo a ser comemorado. Tu sabe que o Flamengo vai torcer, mas claro que a gente torce pro Brasil passar. Só que... esse gol aí não tem explicação. O objetivo foi alcançado, né, gente? Porque é o Brasil contra o Flamengo. A favor do Brasil nesse jogo é o seguinte, só tem um time que tem a perder nessa partida. Só o Flamengo. Só o Flamengo. Exatamente. Flamengo, aliás, tudo é lucro. O Flamengo fez treinamento com o portão fechado, né? Sério? Visando esse jogo aí. Luxemburgo. Luxemburgo fechou os portões pro treino. Bom treinador. O Brasil tem que fazer 2-0, né? Eu me decepcionei muito com o Brasil de Pelotas contra o Inter. Eu também. Aí é que tá. Decepcionei bastante. Achei que o Brasil fosse apresentar um futebol melhor, né? Uma rebarba do Inter. É que eu acho assim, ó, é uma crítica que a gente faz. O Rogério Zimmermann, que já tá há várias temporadas aí no Brasil, pô, é um treinador que tem um potencial, assim, que a gente reconhece, a gente admira. Mas eu acho que ele chega um momento, né, em que ele se perde pela questão temperamental. Não, eu fecho contigo, tá? Ele ficou muito mais preocupado com o juiz do que com o time dele. O Rogério Zimmermann tem o mesmo problema do Lisca. Isso. Temperamento. Isso. São dois bons treinadores. Bom, o Lisca, eu acho taticamente o Lisca muito bom. Entende muito de futebol. Muito. Entende muito. Tu senta pra conversar com o Lisca, tu te encanta com ele. Ele enxerga tudo. Só que aí o seguinte, aí ele dá um bico no microfone da TV. Ele surta, né? Aí é complicado, tem que ter algum equilíbrio. E o Rogério Zimmermann definitivamente não tem. Talvez o Brasil de Pelotas comece a dar o sinal da fadiga dos metais, tá? É, porque são 3 anos quase com o mesmo grupo, o mesmo técnico. Tomara que não, mas talvez, porque essa derrocada, esse momento tecnicamente ruim, ele vem desde o jogo contra o Flamengo. É verdade. O Brasil de Pelotas não consegue mais repetir grandes atuações há um tempinho. Tá bem, seja a fadiga, né, dos metais, porque a gente não pode chegar num ponto de elogiar a continuidade de um trabalho e depois que tem 2, 3 resultados, atuações abaixo do esperado, dizer que fadiga dos metais. Mas acontece. O Guardiola chegou um momento no Barcelona que deu fadiga dos metais. É que tem um limite. Tá passando por isso, né? Tem um limite. Às vezes tem que te reinventar, não necessariamente trocar. Mas não quer dizer que o Brasil esteja passando por isso. Isso, né? É como um casamento, Chico. Opa, tu vê. Não, vamos ao intervalo e já voltamos com mais Os Donos da Bola aqui na Band. Daniel Oliveira, nosso narrador, que hoje vai comandar a Inter e Emelec pela Band News FM 99.3, pela Band AM 640 também, tá na marca do pênalti. Opa. E responde para nós agora. Quem vai fazer mais falta no jogo de hoje, hein, Daniel? Nilmar ou D'Alessandro? Eu acho que pela característica do jogo, D'Alessandro. Eu acho que por ser o planeta Terra é o D'Alessandro. Não, eu tô confiando demais no Nilmar. Eu acho que o Nilmar voltará a ser um jogador que ele foi em outros momentos no Inter. Uhum. É uma questão de tempo. Mas o D'Alessandro hoje, pela estratégia de jogo, a ausência mais sentido. Gonçalo Sidney Lima, fecha com os recados aí da galera. Ficam os palpites de alguns torcedores para o jogo de logo mais. O Lucas Portela, 2-1 Inter, o jogo é muito difícil, vamos ver. Por aqui também o pessoal está bastante confiante na vitória do Inter. O Camilo, 2-0 para o Inter. E o Patrick Lima está dizendo que o Inter vai ganhar por 2-0. Dali Inter, eu quero perguntar uma para o Baldasso. Aqui tem um telespectador gremista, 3-0 para o Emelec. Saudades do Ribeiro. O que tu acha disso, Baldasso? Eu quero que o Ribeiro... Beleza. Vamos olhar para essa câmera aqui, dá tchauzinho, tá? Amanhã a gente volta, 1 da tarde. Todos uma ótima quarta-feira. Tchau, pessoal.